Os trabalhadores com doutoramento ganham em média mais 950 euros por mês do que os licenciados. Esta foi a conclusão do relatório Estado da Educação 2021. O mesmo relatório revela ainda que as mulheres continuam a receber menos do que os homens. Ter mais formação pode significar um melhor ordenado. Foi esta a conclusão de um estudo realizado pelo Conselho Nacional de Educação. Segundo o relatório Estado da Educação 2021, os doutorados ganham, em média, mais 950 euros por mês do que os licenciados e 3 vezes mais do que um trabalhador com o ensino secundário. Os investigadores concluíram que um trabalhador com o ensino secundário recebe em média 830 euros brutos mensais. No caso de um licenciado, o ordenado será em média 1.522 euros. Já um profissional com doutoramento receberá 2.467 euros brutos por mês. De acordo com a Lusa, o mesmo estudo revelou que mais de metade dos portugueses têm o ensino secundário completo, o que significa que há cada vez mais pessoas a atingirem níveis mais elevados de escolaridade. O relatório revela também que um nível de escolaridade mais elevado poderá significar uma maior probabilidade de arranjar emprego, algo que, segundo o estudo, acontece mais facilmente em Portugal do que nos outros países da Europa. O mesmo estudo revela ainda que as mulheres são as mais prejudicadas no mercado de trabalho, uma vez que são quem mais tem dificuldade em encontrar emprego e em ter melhores salários. Em 2020, as mulheres ganhavam cerca de 11,4% menos do que os homens em Portugal.